Basílica Histórica de Aparecida, capital mariana da fé. 3 horas da tarde, o Brasil reza pedindo bênçãos ao Senhor e se consagra à Senhora Aparecida. A mãe nos reúne em sua casa e somos acolhidos nesse amor maternal. Muito boa tarde aos queridos devotos e peregrinos aqui presentes. Nossa saudação fraterna e amiga a você que reza conosco pela TV Aparecida e Portal A12. Unidos em Cristo com Maria, temos um momento especial de oração, hora da graça de Deus para todo o povo. No encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar o Senhor falar ao nosso coração, alimentar-nos com sua força e nos dar a alegria que nasce da fé e da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus, encontra-se com Maria, mulher eucarística que continua a nos oferecer seu divino Filho. Com Maria, a quem faremos nossa consagração, pois ela nos leva à comunidade a Jesus. Cantemos para a exposição dos santos. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais e acolheis a todos os que vêm visitar-vos. Nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Nós vos adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento e por nos teres dado como protetora Maria, vossa Mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos teres convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença, sempre continuada em nosso meio pela Santa Eucaristia. Por isso desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também neste momento vos pedir perdão por não reconhecermos, amarmos e respeitarmos a vossa presença no coração e na vida de cada irmão e irmã, especialmente nos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo.
no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Vosso amor, por isso ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, possamos comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade e de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vós e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Neste momento eu convido você a que nos mande, usando o telefone 0300-210-1210, as suas intenções, tanto de vocês que estão aqui presentes, como aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação, a TV Aparecida. Mande as suas intenções, nós queremos rezar por você. Em Jesus vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens unidos em Cristo, e é a grande bênção que transborda de sua bondade para nós. Sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao novo seu.
do céu lhes destes o pão que contém todo o sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, nesse admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável, que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga paz, que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender, esteja em nossos corações para nos conservar, que Ele seja nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para vos nos guardar, olhe por nós e sobre nós derrame a sua bênção. Uma salva de palmas a Jesus sacramentado. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus volta agora para o seu sacrário, onde fica aguardando a nossa visita. Quando passar para visitar a imagem, faça uma visita para Jesus também. Quando Jesus passa, quando Jesus passa, quando Jesus passar, eu quero estar no meu lugar. Quando Jesus passa, quando Jesus passa, quando Jesus passar, eu quero estar no meu lugar. Podem se assentar agora, vamos ouvir a palavra do Padre Vinícius com a sua mensagem missionária. Meus queridos devotos de Nossa Senhora presentes aqui nessa basílica a ela dedicada, sejam todos bem-vindos. Eu quero também acolher você que reza conosco pela rede Aparecida de Comunicação. Como é bom estarmos reunidos como irmãos e irmãs, junto de Jesus e sua mãe nossa, a Santíssima Virgem Maria. No entardecer desse dia, nós temos a graça de poder refletir sobre o valor, sobre a importância, sobre a necessidade da oração. Ontem eu vos falei a respeito da confiança que nós devemos depositar na oração. E dei três motivos para isto. Primeiro, a oração é uma âncora para aqueles que estão naufragando. Eu disse também que a oração é um santo remédio para aqueles que estão doentes. E por fim, mas não menos importante, eu vos disse que a oração é uma arma poderosa contra o maligno que nos tenta. E terminei com o pensamento de Santo Agostinho sobre a oração, dizendo que a oração é um meio, que a oração é uma via segura, um instrumento salutar que nos protege de todos os perigos e de todos os males. Por causa desses e outros tantos motivos,
nós devemos confiar na oração. Quando estamos em oração, estamos perto de Deus. Quando não estamos em oração, estamos nos distanciando de Deus e nos aproximando, inevitavelmente, do demônio. Hoje eu quero vos falar sobre a oração como uma embaixadora. A oração é uma embaixadora, vai dizer São Bernardo de Sena. A oração é uma fiel embaixadora. Ela sabe tramitar, ela sabe dialogar, ela sabe ir na pessoa certa, que é Deus, e lhe convencer que Ele deve nos socorrer, que Ele deve nos atender. A oração, grande embaixadora de São Bernardo de Sena. E é uma embaixadora sábia, é uma embaixadora que faz uso da maestria, é uma embaixadora que resolve aquilo que nós estamos lhe solicitando. Mais um motivo para confiarmos na oração. E quando esta oração, verdadeira embaixadora, conta com a intercessão da Santíssima Virgem Maria, não há por que o Senhor nosso Deus não nos atender. Não há como o Senhor deixar nos atender. O Senhor atende prontamente todos aqueles que recorrem a Ele pela via da oração. Ele só precisa que essa oração seja sincera, Ele só precisa que essa oração seja simples, seja humilde. A oração minha e sua não precisa ser grande. Deus não nos atende pelo tamanho da prece, mas pela sinceridade da prece. Meu Senhor e meu Deus, é uma oração. Senhor, socorra-me, outra oração. Senhor, cuida de mim, outra oração. Mas quando essas orações são ditas com o coração, comove prontamente o coração de Deus e Ele prontamente nos atende. A oração, quando é feita com perseverança e sinceridade de coração, perseverança e sinceridade de coração. Às vezes a gente pensa em rezar e não reza, às vezes a gente sabe que precisamos rezar e não rezamos, porque só pensamos na oração, nós não sentimos a necessidade da oração, nós não sentimos o valor da oração, e nós precisamos sentir necessidade da oração. Nós precisamos sentir o valor da oração na minha e na sua vida. Então, a oração sincera e de coração ativa imediatamente a compaixão de Deus, e prontamente Ele nos concede a graça que nós tanto necessitamos para nos salvar. A oração transforma, comove o coração de Deus. E esse Deus amoroso, esse Deus misericordioso, esse Deus cheio de compaixão, prontamente me atende, prontamente te atende, desde que a nossa prece seja uma prece sincera. Então, nós que somos devotos de Maria, devemos sempre confiar e devemos sempre perseverar na oração. A oração salva. Vou repetir para não esquecer. A oração salva. Mais uma vez, a oração salva. Disse Santo Afonso que quem reza certamente se salvará. Mas quem não reza, vive uma vida comendo, bebendo, dormindo, se divertindo, com certeza não se salvará.
que Maria, a mãe da oração, interceda por nós, para que sejamos perseverantes na nossa oração. Assim seja. Amém. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e a sua misericórdia representam motivos de alegria. Senhora Aparecida, nossa querida Mãe Padroeira, louvamos e adoramos vosso Filho bendito presente na Santa Eucaristia. Neste momento, nós nos unimos a vós em vosso hino de louvor e de agradecimento a Deus por todas as graças que por vossa intercessão temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor, e exulta meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome, seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, acolhe Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória seja ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Você que tem aí com você a sua água, agora é a hora da bênção da água. Segure a sua água, levante a sua água com a sua mão. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna, e da água e do Espírito Santo nos fizestes nascer para a vida divina pelo batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que ela possua força divina para afastar os males e as doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo a vontade do Pai Celeste, e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda um motivo de fé e confiança para as mães que esperam o nascimento dos seus filhinhos, que elas alcancem a graça do santo batismo. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ter Maria por mãe é uma grande graça. Vamos a ela nos consagrar para imitá-la e ter o seu jeito e seguir o seu itinerário. Ela é a primeira de nós na peregrinação da fé, mulher feliz e bendita, porque acreditou. Renovemos nosso amor e nossa devoção.
Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, e sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com a vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Amém. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Antes de recebermos a bênção, façamos a nossa oração pelo nosso Brasil, pela nossa pátria. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. Bênção de Deus, por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, essa bênção é para todos nós que estamos aqui, é para você que reza conosco pela rede Aparecida de comunicação, para que nós sejamos perseverantes na oração, para que nós despertemos-nos para o valor que é a oração. A oração é uma sábia embaixadora que sabe tramitar com bastante sabedoria diante de Deus. Quem reza certamente será salvo. Então seja você perseverante na sua oração. Reze de manhã, reze de tarde, reze de noite. Reze sempre, porque não há como ser devoto de Maria sem oração. Sou muito devoto de Maria, mas quase não rezo. É um devoto mentiroso, porque o verdadeiro devoto de Maria é homem e mulher de oração. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneçamos em paz com o Senhor, a Virgem Maria e São José, sempre vos acompanhe. Graças a Deus. E agora que ele viva bem bonito a Nossa Senhora Aparecida, acompanhado da nossa salva de palma, bem forte.
Viva Senhora Aparecida! Viva! Viva a Padroeira do Brasil! Viva! Viva a Mãe de todos os peregrinos! Viva! E viva Jesus Cristo! Viva! Uma salva de palmas a Nossa Senhora! Obrigado a você que rezou conosco. O verdadeiro devoto de Maria jamais se perde. Continue em sintonia com a TV Aparecida e Portal A12, acompanhando a nossa programação. Maria, ensinai-nos que vocação é graça e missão.